Boa noite, queridas irmãs, queridos irmãos. Avisamos que a nossa sessão iniciará em breve, em alguns minutos. Aguardem um pouquinho que daqui a pouco voltaremos em definitivo para a nossa sessão de tratamento espiritual. Thank you.
Boa noite, queridas irmãs, queridos irmãos. Que Deus abençoe a nossa sessão de tratamento espiritual. Hoje quem estará fazendo o atendimento espiritual é a equipe de Dr. Fritz, com seus médicos, os enfermeiros, os obreiros de Cristo, aqui conosco para realizar tratamentos, cirurgias espirituais. Então sejam todos muito bem-vindos, sejam todos muito acolhidos, recebidos. Sabemos que a maioria dos irmãos e das irmãs aqui presente, de alguma forma busca um tratamento, busca uma cirurgia, busca um acolhimento, busca o alívio de uma dor. Seja uma dor no seu corpo físico, seja uma dor emocional, seja uma dor espiritual. Todos que estamos aqui, rogamos a Deus, através dos seus instrumentos divinos, que é a equipe espiritual, rogamos a cura, cura para nossas vidas, a cura das nossas enfermidades, a cura das nossas famílias, a cura do corpo, a cura da alma, a abertura dos nossos caminhos, a resolução dos nossos problemas, a superação de dificuldades, a superação de obstáculos. Rogamos aqui diante de Deus, que venha em nosso auxílio, nos fortalecer, nos curar, nos abençoar para prosseguirmos a jornada da nossa vida. Portanto, todos sejam muito bem-vindos. Essa sessão que está sendo realizada agora a pedido da espiritualidade vai ser uma rotina a partir de agora. Nós devemos realizar pelo menos duas sessões por semana, devido ao grande número de pessoas que necessitam de acolhimento, de tratamento, de orientação, de cura, de alívio de seus sofrimentos. Estamos aqui todos nós, nenhum de nós está isento de um sofrimento, de uma dor, de uma cura, pois faz parte da nossa jornada, da nossa trajetória, realmente enfrentarmos esses desafios que nos possibilitarão crescer e evoluir. Portanto, com muito carinho, com muito amor, com muita alegria no coração, acolhemos a todas as irmãs e a todos os irmãos, O programa vai ficar gravado e poderá ser assistido posteriormente, Estamos aqui com os pedidos que nos foram passados através do site. Imprimimos alguns dos pedidos para serem lidos aqui durante ao final da nossa sessão. Pedidos de cura de doenças, pedidos de acolhimento, pedidos de orientação. Vamos ler diversos pedidos e passar alguns conselhos. E todos os pedidos que forem feitos esta noite, já temos aqui algumas centenas de pedidos já, vão ser impressos e vão ser colocados aqui sobre essa mesa que vocês estão vendo aqui ao meu lado, com a água fluidificada, com os livros sagrados. Então, os pedidos todos ficarão aqui nessa mesa aqui, todos os pedidos que foram enviados ficarão na nossa mesa durante 7 dias, que é o tempo do nosso tratamento. Então, terá um grupo de WhatsApp, todos vocês serão incluídos, adicionados, convidados a participar do grupo, e durante 7 dias estaremos em tratamento que inicia-se hoje, na terça-feira, e vai até a próxima terça-feira, para que possamos receber as bênçãos, a cura, o nosso tratamento divino. Então, sejam todos muito bem-vindos. É com muita alegria
que vamos dar início à nossa sessão de tratamento. A sessão vai ter duas partes. Na primeira parte, nós vamos fazer uma meditação guiada para o tratamento propriamente dito de todos vocês. Então, coloque um copo de água ao seu lado, sente-se confortavelmente numa poltrona, pode deixar a luz aí, ou apagado, ou a meia luz, para que você se sinta no estado de meditação. Você pode fazer também a sessão deitado na sua cama, né? O importante é você estar num lugar sereno, tranquilo, deitado, confortável, numa poltrona, pois nós iniciaremos uma meditação agora para permitir que a espiritualidade chegue até vocês para realizar o tratamento. E esse tratamento continuará ao longo da noite. Portanto, nós pedimos a todos que tenham um copo de água ao seu lado para beber ao final dessa sessão. E durante a noite usem roupas claras, roupas brancas, porque você vai receber passes magnéticos e a espiritualidade ajuda, a roupa clara ajuda muito o trabalho da espiritualidade. Então, preparem-se que nós vamos dar início agora à nossa meditação guiada e depois da meditação, quando voltarmos da meditação, vamos ler alguns dos pedidos e passar algumas das orientações do tratamento espiritual. Acompanhe conosco então, a partir de agora, a sessão que se inicia para o tratamento espiritual. Com a equipe de Dr. Fritz, que já está presente para fazer o nosso atendimento. Nesse momento, queridas irmãs ou irmãos, de olhos abertos ou fechados, convidamos todos a entrarmos no estado meditativo, no estado sereno, tranquilo, deixe de lado as suas preocupações, né? Vamos iniciar com uma oração para entrarmos na sintonia divina. Convido todos agora para fazer a oração que Cristo nos ensinou. Acompanhe conosco. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, Senhor. Amém. E agora, pedimos a todos que, em uma posição de conforto, de serenidade, de tranquilidade, volte-se para o seu interior, de olhos fechados, com pensamentos elevados, com o coração cheio de paz, de tranquilidade. Vamos iniciar com uma respiração calma, serena, tranquila e profunda. Inspire o ar para dentro dos seus pulmões, calmamente, lentamente. E depois solte o ar também, calmamente e lentamente, inspirando e expirando. Mais uma vez, inspire lentamente o ar e depois solte o ar vagarosamente. E à medida que você inspira e expira, pedimos que você deixe o seu corpo relaxar, sinta uma sensação agradável de descanso, de bem-estar, de serenidade.
Relaxe o corpo e relaxe também a sua mente. Inspirando e expirando. Inspirando e expirando. E agora sinta o seu corpo sendo banhado por uma luz divina. Luzes brilhantes e coloridas que se desmancham sobre o seu ser. Luzes sendo aplicados pela espiritualidade. A equipe agora em torno de você, nesse estado meditativo, nesse estado sereno e tranquilo, nesse estado de descanso do corpo e descanso da mente, permita-se receber. Mentalize esses raios de luzes banhando seu corpo físico e o seu corpo espiritual. Imagine-se em um lugar agradável, um belo lugar, um lugar cheio de paisagens bonitas, um lugar onde você gostaria de estar nesse momento e transporte-se para esse lugar, um lugar de natureza, um lugar de flores, de cores, né? Sinta-se flutuando sobre esse lugar. Sinta o seu espírito livre, liberto, pairando sobre esse lugar de cores, de beleza, de natureza, de serenidade e tranquilidade. Escolha o seu lugar mais desejado. Escolha qualquer que seja o lugar, de noite ou de dia, né? Sinta a brisa tocando em seu rosto, sinta o aroma das flores, sinta o cheiro da natureza. Sinta-se no paraíso. Escolha qualquer lugar que a sua mente permitir e transporte-se ao seu lugar. Você está no estado meditativo agora e você está flutuando. Você está caminhando nesse lugar que te permite sentir as mais nobres sensações, que te permite sentir-se em estado de bem-estar pleno, de felicidade abundante. Continue vivenciando esse lugar maravilhoso, como se fosse um jardim. Um jardim de um hospital espiritual é onde a espiritualidade está lhe transportando nesse momento. Sinta as cores da natureza, sinta o verde, o amarelo, o vermelho, o azul. Sinta a brisa, sinta o céu, sinta a lua, sinta as estrelas. Deixe a sua imaginação te levar para os lugares mais lindos e os lugares que te fazem mais bem. Você é livre para se transportar para onde você mais desejar. Agora, quero que você mentalize você mesmo no lugar, deitado confortavelmente, rodeado pelos espíritos de luz, pela equipe de Dr. Fritz, pelos médicos espirituais, nesse momento, em um lugar muito claro, muito branco, cheio de luz divina, de olhos fechados, como se estivesse flutuando em torno de você mesmo, estão os médicos espirituais, aplicando passes, impostando as mãos sobre você mesmo. E aplicando energias divinas, vibrações, luzes para iniciar a limpeza do seu corpo. Essas luzes circulando sobre e em torno do seu corpo, aplicado pela equipe espiritual, vão iniciar a retirada de miomas espirituais, a retirada de larvas espirituais,
a retirada de manchas deixadas pelos sofrimentos, pelas mágoas, pelas raivas, retirando todas as manchas espirituais deixadas pelas enfermidades espirituais adquiridas ao longo dos sofrimentos da vida. Essas sensações negativas, esses medos, esses traumas, essas dores emocionais, essas raivas, essas ansiedades e essas preocupações agora estão se dissipando, estão se desmanchando e sendo levadas como a brisa, como folhas secas, levadas para muito longe do seu corpo. E estão se perdendo no espaço como se fosse o éter que se dissipa e nunca mais volta ao lugar de origem. Você agora foi higienizado espiritualmente, deixando libertar todas as suas mágoas, os rancores, as suas tristezas, os seus medos e os seus traumas. Tudo isso foi liberado da sua mente, do seu espírito. E se perderam para nunca mais voltarem. Agora, vamos receber as luzes divinas de fortalecimento e cura. Você agora está recebendo feixes de luz, vibrações energéticas que vão penetrar na sua alma e no seu corpo. Luzes multicoloridas, elas vêm com as bênçãos divinas, elas vêm como vitaminas espirituais, como medicações espirituais, e elas penetram no seu corpo físico e no seu corpo espiritual. Elas entram na sua alma e circulam pelo seu espírito. Elas entram em todos os seus poros. São luzes divinas, aplicadas pela equipe médica que está nesse momento em torno de você. Nesse momento, essas luzes divinas, elas conseguem fazer a cura das enfermidades do seu corpo. Elas cicatrizam enfermidades, cicatrizam feridas espirituais, feridas emocionais, feridas físicas. Elas curam os miomas, células cancerígenas são curadas, são tratadas, são retiradas do seu corpo físico e espiritual. E em lugar dessas células adoentadas, enfermas, elas se regeneram em novas células. Os seus órgãos, nesse momento, estão se regenerando. As suas feridas e miomas estão cicatrizando. O seu sistema orgânico está se fortalecendo. O seu coração, o seu pulmão, todos os seus órgãos vitais iniciam um processo de regeneração, de cura, de funcionamento saudável. A saúde penetra no seu corpo físico e espiritual nesse momento. Você está recebendo a cura espiritual para em seguida receber a cura física. As luzes circulam pelo seu corpo e penetram no seu ser. Agora a equipe espiritual está trabalhando em cada órgão enfermo do seu corpo físico. Cirurgias estão sendo realizadas através desse passe espiritual, dessa circulação energética. O tratamento está acontecendo. Medicações espirituais estão sendo implantadas no seu ser.
e os seus órgãos estão se regenerando, os seus órgãos estão recebendo as bênçãos de cura, as vibrações energéticas. A equipe agora está trabalhando em torno de você para curar o seu corpo e curar a sua alma. As mãos abençoadas da equipe médica estão realizando os procedimentos espirituais para retirar células enfermas, órgãos enfermos e substituir as células por células saudáveis, regularizando as funções do seu organismo, fortalecendo a sua imunidade, curando feridas, curando miomas, curando doenças do seu corpo e da alma, equilibrando o seu processo emocional. A sua alma está sendo curada para que essa cura se derrame, se espalhe, invada o seu corpo físico. A equipe espiritual está trabalhando com você nesse momento para restabelecer a sua saúde, a sua vitalidade. Receba, aceite e agradeça. Nesse momento, vamos receber essas luzes divinas, vamos aceitar o tratamento e vamos agradecer a Deus, porque a cura vem de Deus. A equipe médica espiritual são os instrumentos de Deus que traz essa cura. E a nossa equipe terrena é o caminho que proporciona que esses instrumentos da equipe espiritual cheguem até você. O tratamento continua ocorrendo. Luzes iniciam, penetram por todos os seus chakras, chakras a partir da sua cabeça, do seu rosto, do seu pescoço. Essas luzes vão penetrando e invadindo todo o seu corpo. Você sente essas luzes penetrando de cima para baixo. Você sente o calor no seu rosto. De olhos fechados, você vê essas luzes trazendo um enorme bem-estar, sentindo o seu corpo se fortalecer. E elas invadem, passam pelos seus braços, passam pelo seu peito, e descem pelo estômago, caminhando pelas suas pernas. Você sente esse calor, essa vibração, essas energias divinas circulando pelo seu corpo. É a saúde que está sendo derramada sobre o seu ser. O tratamento continua ocorrendo. Receba e aceite. Os médicos espirituais, impostando suas mãos sobre o seu corpo físico e o seu corpo espiritual, aplicam luzes azuis, luzes esverdeadas, luzes cor-de-rosa, luzes laranjas, luzes brancas, luzes luminosas. Cada luz tem uma função. Cada luz tem uma aplicação e todos os seus órgãos do corpo físico recebem essa luz como uma medicação espiritual que está agindo no seu corpo e está agindo no seu espírito. Você começa a sentir uma sensação de bem-estar, de fortalecimento. Você sente o seu organismo receber a cura. Você sente a certeza e a fé de Deus, a mão de Deus agindo no seu ser para curar suas enfermidades do corpo e para curar suas enfermidades da alma. O bem-estar invade o seu corpo e a sua alma.
A ansiedade vai embora, assim como as preocupações. Tristezas e depressão são retiradas do seu ser. Você se enche de coragem, de bem-estar, de felicidade, de confiança, de autoestima. O medo foi embora, os traumas foram embora, as fobias estão sendo retiradas. No lugar está sendo colocado a segurança, a fé, o equilíbrio e a harmonia entre o seu corpo e entre a sua alma. Nesse momento, sentindo um enorme bem-estar, você agora começa a agradecer a Deus e agradecer à equipe médica espiritual que presente por essas bênçãos. Durante a noite, você vai continuar o seu tratamento espiritual, porque a equipe médica vai continuar te acompanhando, junto com seu anjo da guarda, junto com a equipe de Dr. Fritz. O tratamento vai permanecer o tempo necessário para que a saúde seja restabelecida nos próximos minutos, nas próximas horas, nos próximos dias, nas próximas semanas. Essas vibrações, estas energias divinas vão continuar atuando no seu corpo físico e espiritual. A nossa pequena sessão de tratamento espiritual está chegando ao final. O primeiro passo foi dado. Fizemos a limpeza e fizemos a primeira aplicação das energias de tratamento e cura. As cirurgias foram feitas para quem precisava de cirurgia. O tratamento foi feito para quem precisava de tratamento. O fortalecimento foi realizado para quem precisava de fortalecimento. Agora vamos agradecer a Deus. Agradecer a Jesus Cristo e seus missionários de luz, seus médicos aqui presentes. Agora, lentamente, pedimos a todos que, passo a passo, voltem ao seu estado natural, o seu estado de consciência, sentindo bem-estar, sentindo fortalecimento, sentindo o tratamento que foi realizado, a força espiritual que agora está dentro de você, a confiança que você tem agora, a saúde plena sendo estabelecida no seu corpo físico e espiritual. Vamos contar de 5 até 0 para que você volte lentamente, calmamente, ao seu estado de consciência, para que nós possamos voltar à nossa sessão. 5. Comece a sair do seu estado meditativo, sentindo a sensação de bem-estar no seu corpo todo, no seu rosto, no seu peito, nos seus braços. 4. Você agora sentindo-se leve, sentindo-se fortificado, você agradece a toda a equipe médica aqui presente. 3. Você continua vendo luzes coloridas circulando pelo seu corpo e você sente uma felicidade imensa e agora você pode agradecer a Jesus Cristo, o médico dos médicos, nosso orientador. Continuando nesse processo de sair do estado meditativo para voltar à sua consciência plena, agradeça a Deus pela cura, pelas bênçãos, pelo fortalecimento, pela oportunidade de receber esse tratamento espiritual. E 1. Você agora já pode abrir os olhos, sentindo um bem-estar, sentindo a felicidade. Dê um sorriso. Você agora pode voltar ao seu estado de consciência plena. Pode voltar a olhar para o seu celular, o seu computador, sua televisão e voltar à nossa sessão aqui
sentindo toda a consciência e sentindo a plenitude do tratamento que acabou de acontecer. Estamos de volta e pedimos a todos que abram seus olhos e voltem à nossa sessão. Todos nós, juntos aqui, agradecidos. Nesse momento, vamos fazer uma oração de agradecimento pelas bênçãos recebidas. Colocaremos aqui a oração de São Francisco para agradecermos a Deus. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, Senhor, que eu leve o amor. Onde houver ofensas, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver um erro, que eu leve a verdade. Onde houver o desespero, que eu leve a esperança. Onde houver a tristeza, que eu leve a alegria. E onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar, que ser consolado, compreender, que ser compreendido, amar, que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Muito bem, belíssima mensagem de doutor, de oração de São Francisco de Assis. O tratamento, já fizemos a sessão de meditação para tratamento. Daqui a pouco vamos ler uma oração aqui do nosso livro, Orações de Cura. Mas agora queremos ler algumas mensagens. Eu gostaria de saber a sensação que vocês tiveram com a nossa meditação. Quem sentiu o tratamento, quem sentiu alguma cirurgia, quem sentiu as vibrações chegando, vocês podem deixar aqui a sua mensagem e nós vamos ler alguns dos pedidos de tratamento. Todos os pedidos que foram feitos no site serão colocados na nossa mesa e ficarão durante 7 dias na nossa mesa aqui, para a espiritualidade acompanhar vocês nesses próximos 7 dias de tratamento ininterrupto. Nós vamos ler algumas das mensagens e vocês podem deixar compartilhar conosco a sensação que tiveram na nossa sessão de tratamento. Vamos ler mensagens e passar algumas orientações. Eu vou falar apenas o primeiro nome da pessoa e o estado de onde ela é, para que a pessoa possa saber quem é. Mas nós não vamos falar o nome completo para não expor o pedido de tratamento. Essa irmã aqui, o primeiro nome é Maria, 54 anos, é do Rio Grande, não, essa aqui é de Goiás. Vamos lá. Peço por minha saúde e de todos da minha casa.
Peço proteção e livramento, especialmente que afaste e repreenda o mal em minha casa, contra minha casa. Afaste de nós pessoas que têm inveja, ódio de vingança. Acredito que tem uma família que frequenta minha casa que age com comportamentos de vingança e destruição. Falou o nome, mas nós não vamos expor aqui. Peço que retire ela do nosso convívio, que vá para bem longe, e que sejam felizes e possa construir sua vida longe de nós. Acredito que essa pessoa tem nos causado problemas. Agradeço e peço que conduza ela para longe de nós e de minha casa. Esse é um pedido da nossa irmã Maria. Irmã Maria, existem realmente pessoas tóxicas, pessoas que têm uma energia ruim, né? Nós precisamos ter cuidado com essas pessoas. Mas a inveja, que é uma energia negativa, a melhor forma de você combater a inveja é você emanar energias positivas para estas pessoas que têm inveja de você. Jesus, ele falou, está lá na Bíblia, há 2000 anos atrás, ore pelos seus inimigos, porque se você desejar o mal para os seus inimigos, assim como os seus inimigos desejam o mal para você, você estará mandando a energia negativa para eles e eles, e recebendo as energias negativas deles. Pois quando nós enchemos o nosso coração de mágoa, de rancor, de vingança, nós abrimos janelas para a entrada também das energias negativas. O mal entra no nosso coração e na nossa mente quando a gente abre as portas para o mal. Toda vez que eu tenho mágoa de alguém, vingança, desejo mal para alguém, eu abro uma brecha para a entrada também da energia negativa no meu espírito, na minha casa, na minha vida. Então, você tem que pagar o mal com o bem. Se há pessoas, minha irmã, que te têm inveja, que desejam mal para você, você tem que colocar essas pessoas dentro das suas orações, porque aí você fecha as portas para que a energia dessa pessoa, a energia negativa, não entre na sua vida e na sua casa. A gente paga o mal com a energia boa. Enche o teu coração de bondade, eleve o teu pensamento, que Deus não deixará entrar nada de ruim na tua vida, né? Blinde e proteja a tua família desejando bem para essas pessoas, fazendo oração, fazendo culto no lar. É assim que você se protege contra o mal. Elevando o pensamento, é se blindando, é na oração, na meditação, no culto, no lar, e emanando energias positivas e bondosas para essa pessoa. Você pode sim se afastar, porque muitas vezes conviver com pessoas tóxicas é uma coisa ruim, né? Às vezes a gente se suja da toxicidade dessas pessoas, mas nunca devemos desejar o mal para ninguém. Essa é a orientação que desejamos a você. Nós temos uma irmã aqui, Tereza, que está pedindo equilíbrio emocional, sabedoria, sente-se apática e sente medo. O medo, a apatia, o desequilíbrio emocional são enfermidades da alma, querida irmã Tereza. A irmã Tereza é da Bahia, do interior da Bahia. Você precisa fortalecer o teu espírito. A partir do fortalecimento do teu espírito, você vai alcançar o equilíbrio emocional, a força emocional, a harmonia emocional. E você se fortalece espiritualmente através de orações, de preces, né? Através de pensamentos edificantes, boas leituras, através de desejar o bem do próximo, através da prática da caridade, da prática da bondade, da serenidade, da paciência, da tolerância, da tua reforma íntima.
Quanto mais você evoluir espiritualmente, mais fortalecido espiritualmente você vai se encontrar. Todos nós somos imperfeitos, mas à medida que eu sou menos egoísta, sou menos impaciente, sou menos intolerante, pratico mais a caridade, sou mais generoso, isso me fortalece espiritualmente. E esse fortalecimento espiritual me equilibra, me harmoniza, me dá força para enfrentar os desafios da vida. Essa é a mensagem para a irmã Teresa, mensagem da equipe espiritual. Ah, vamos ler algumas das mensagens deixadas aqui pelas irmãs. Me senti muito bem. Me senti muito bem, uma sensação de tranquilidade. Pedi a cura para o meu cachorrinho, Nestor, que estava ao meu lado deitado no dia, na caminha, estava tranquilo e dormindo. Essa é a nossa irmã Renata. Vamos lá, mais mensagem chegando. Seu Ari, devemos fazer este tratamento todos os dias ou semanal ao vivo com o Senhor? Pergunta a Ângela. Ângela, nós vamos ter mais uma sessão essa semana e duas sessões na semana que vem. Eu te aconselho a participar das sessões da semana e nós vamos enviar orações diariamente para vocês fazerem antes de dormir. Todas as pessoas que fizeram pedido de tratamento, se você não fez, faça o seu pedido de tratamento pelo link. No final aqui nós vamos deixar o link de pedido de tratamento. Todas as pessoas que fizeram o pedido de tratamento vão ser adicionadas a um grupo de WhatsApp e diariamente estaremos colocando orações para a continuidade do tratamento espiritual. Então vocês vão ser adicionadas ao grupo de tratamento espiritual, esse grupo da equipe de Dr. Fritz. Então, esse tratamento, essa parte inicial do tratamento vai ser uma semana. Ok? Vamos lá, mais pedidos aqui, mais mensagens. A Maura diz, estou recebendo esse tratamento na hora certa, pois estou me preparando para fazer uma cirurgia de câncer no intestino. Maura, Volta Redonda, Rio de Janeiro, obrigado, meu Deus. Com muita fé, continue fazendo o tratamento, estaremos junto com você, irmã, na sala de cirurgia, a equipe espiritual, você estará contando com a equipe terrena, que são os médicos do hospital, e com a equipe espiritual ajudando a equipe terrena. A Edilma Souza diz, senti um formigamento subindo no meu corpo e um cheiro de rosa. Esse formigamento, o cheiro de rosa, é a equipe espiritual trabalhando com você, querida irmã. Vamos seguir aqui. Só um minutinho aqui, vamos lá. Vamos ler mais aqui. Mensagem chegando. A Neila Gomes. Senti meu corpo ficou quente e formigando. Tenho endometriose e estou com dores e aderência pós-cirúrgica de esterectomia. Peço paz, saúde para minha família, meu esposo. Me dê o divórcio amigável. Que Deus te abençoe, irmã. A Mari Rocha, por misericórdia, Dr. Fritz, envie um passe para minha filha Vânia Fátima da Rocha, está muito angustiada, amém. A equipe irá atender o seu pedido, querida irmã. Carla Clemente, obrigado pelo tratamento. Eu e meu filho Heitor fizemos. Ele dormiu tranquilamente, graças a Deus, depois de um dia muito conturbado e a ajuda dos nossos irmãos espirituais. Vamos lá. A Roseli diz, eu senti boas vibrações e alegria no meu coração. Estou em tratamento de ansiedade e pânico. Estou muito melhor. Pressão sendo regularizada. Que bênção, irmã. Que Deus te abençoe.
a Solange Martins, sensação de paz e adormecimento, vendo muitas luzes nas cores rosa, verde, lilás, azul e movimentos circulares de mãos envolvendo meu rosto. Sou do Rio de Janeiro. Cláudia diz: gratidão. Eu apaguei e só voltei quando terminou. Estou com muita lerdeza e gratidão. É essa sensação de dormência normal durante o tratamento espiritual. A Kátia Carvalho: eu senti o local muito quente, minhas mãos, que tenho muita dor no meu ciático e no pescoço, onde tem um cisto da tireoide. Gratidão. Essa é a Kátia. Senti o lado esquerdo arrepiar, diz a Dayana Ribeiro, e a sensação de mãos passando em cima da minha cabeça e do corpo. É a equipe espiritual trabalhando com você, queridas irmãs. Senti uma grande melhora e um calor no corpo, diz a auxiliadora. Abrindo muito a boca e olhos lacrimejando, diz a Marisa Granado. Me senti flutuando e muito bem, obrigado. Julie Vieira. Eu chorei com a oração e me senti muito bem, graças Sotero. Eu me senti meu intestino borbulhar, graças a Deus. Estou me sentindo muito bem, Márcia Silva. Fiquei muito emocionada, Melly. Senti uma paz, uma alegria muito grande. Eu senti e chorei muito o tempo todo. Eu me senti muito bem e agradeço imensamente a toda a espiritualidade. A Tânia Luiza diz: este tratamento tem a ver com os tratamentos de quarta-feira, depois do culto no lar. Temos o tratamento quarta-feira, nas segundas e quartas, depois do culto no lar. E esse de terça e na quinta também faremos um outro. São tratamentos extra que a espiritualidade nos pediu devido ao grande número de pessoas pedindo tratamento. Olha, eu vi aqui algumas pessoas falando dessa emoção, dessa sensação. E há muitos anos atrás eu lembro que a primeira vez que eu fiz tratamento com a equipe do Dr. Fritz, eu tive essa mesma sensação de emoção, de sensação de choro, né? Foi assim os primeiros tratamentos que eu fiz com o Dr. Fritz. A gente essa esse tratamento de Dr. Fritz, ele é muito muito forte. Ele emociona muito a gente. Então é um tratamento muito eficaz. Essa equipe médica de Dr. Fritz é uma equipe que trazem muitos milagres, doenças graves, como câncer, como doenças de coluna, como problemas graves de coração, fibromialgia. São doenças que essa equipe tem conseguido realizar grandes milagres, né? Então, traga o seu pedido, todos os pedidos serão impressos, igual nós fizemos essas folhas aqui, e vão ser colocadas na mesa, ficarão 7 dias dessa mesa, porque a espiritualidade estará atendendo todos esses pedidos. Temos aqui o Alexandre, aparelho pedindo. O Alexandre é do Rio Grande do Sul, 60 anos, pedindo tratamento para aparelho circulatório, dor de cabeça, do lado esquerdo e coração. Deus te abençoe, irmão. Essas doenças do teu coração são reflexo do teu espírito que está doente. Então, nós vamos fazer o tratamento da tua alma para que ele possa se refletir no tratamento do teu corpo, na cura do teu corpo. Então, irmão, água fluidificada todos os dias. Pega uma garrafinha de água fluidificada, tomar uma pequena xícara de manhã em jejum e outra à noite, orações diárias, sempre com a Bíblia de lado. Dormir de roupa branca esses próximos 7 dias, a espiritualidade estará te atendendo, querido irmão Alexandre. Temos aqui o Luiz Felipe pedindo tratamento para problemas de tireoide, nervosismo e irritabilidade. Mais uma vez, olha só como tem uma ligação. Esse nervosismo, essa irritabilidade, já, né, se refletindo na tireoide. E provavelmente tem outras doenças ocorrendo aí. Então, irmão, vamos começar curando a tua alma. Isso aí vai se refletir na saúde do teu corpo. Então, a cirurgia espiritual vai
realizar a cura, junto com a cirurgia terrena. Para isso, nós orientamos a água fluidificada, igual nós estamos aqui. Fluidifique a água através das nossas orações, do culto no lar. Tomar diariamente, de manhã ao acordar. Não esqueça da água fluidificada. E à noite, antes de dormir, uma pequena xícara dessa água fluidificada. Sempre, né? Pegue um livro antes de dormir. Abra o livro, leia uma oração, abra a sua Bíblia, eleve o seu pensamento, seja merecedor diante de Deus, perdoando, sendo mais tolerante com as pessoas, enche o seu coração de paz, de bondade. Como Deus vai conseguir, né, vai desejar, vai querer, né, te abençoar se você deseja o mal para um outro irmão seu? Você precisa ser merecedor diante de Deus. Para que você receba a cura e a bênção, você tem que perdoar, você tem que ser uma pessoa generosa, você tem que ajudar o próximo. Deus não liga para dinheiro. Deus não precisa de dinheiro, não precisa de presentes, não precisa de ouro, não precisa de conta bancária, pois ele é supremo e tem tudo. O que mais Deus deseja de nós é o gesto de bondade com relação aos nossos irmãos, que também são filhos de Deus. Seja uma pessoa boa, seja uma pessoa honesta, seja uma pessoa generosa, seja uma pessoa paciente e tolerante. Perdoe. Aprenda a perdoar. Tire as mágoas do seu coração e você vai ver como a tua vida muda completamente. Você vai ser abençoado. Esse foi o irmão Felipe. A Janice Machado pede tratamento para transtorno de ansiedade, síndrome do pânico, transtorno obsessivo compulsivo e obesidade. Nossa irmã é do Rio de Janeiro. Olha, Janice, que Deus te abençoe, querida irmã. Saiba que a nossa saúde do corpo depende da nossa saúde da alma. A nossa saúde emocional depende da nossa saúde da alma. Você precisa se harmonizar. Harmonize-se com a sua família, harmonize-se com a natureza, harmonize-se com você mesmo. É hora de você aprender a perdoar, minha irmã. É hora de você aprender a ser menos egoísta, é hora de você aprender a ser mais generosa, mais paciente, mais tolerante. Evolua, está na hora de evoluir. Diante de Deus, torne-se uma pessoa melhor. Deus, ele não exige que sejamos perfeitos, ele sabe que somos seres imperfeitos e que a perfeição está lá na frente. A perfeição é o objetivo da evolução do ser humano. Quando atingirmos a perfeição, nos aproximarmos da perfeição, seremos anjos, seremos espíritos de luz. Deus sabe que temos uma caminhada, mas Deus deseja nos ver caminhando em direção à perfeição. Apesar dos nossos defeitos e das nossas imperfeições, mas Ele quer nos ver caminhando na direção certa. Para isso, Ele quer o esforço para sermos menos egoístas, menos intolerantes, menos impaciente, ajudar o próximo, praticar a caridade, né? E aí a mão de Deus irá nos abençoar. Essa é a mensagem para Janice. Agora nós temos aqui uma mensagem da Jucinete, pedindo tratamento para alcoolismo. A Jucinete teve uma situação de rompimento de casamento, de abandono, está abalada, deprimida, triste, né? Carregando o rancor, a mágoa, né? O ódio do coração. Tudo isso é uma toxicidade, são venenos, irmã. A mágoa, você mesmo reconhece que carrega a mágoa, rancor, pensamento de vingança. A traição, né? O abandono sempre magoa muita gente, mas nós temos que pedir força a Deus para perdoar. É o perdão, é a superação da mágoa, é tirar essas energias do nosso coração que vai nos libertar para a saúde. Experimente a cada dia tirar um pouquinho desse veneno
do teu coração, que é a mágoa, que é o rancor, né? Vire a página, minha irmã. A vida prossegue. Hoje alguém errou conosco, mas nós no passado já erramos com outras pessoas. Hoje fomos ofendidos, mas no passado já ofendemos. Nenhum de nós é santo. Às vezes, nós encontramos dificuldades, provações da vida, é para quitar os erros que cometemos lá no passado. Portanto, perdoe para que você também possa ser perdoada, né? Essa é a orientação da equipe. O tratamento vai chegar até você. Água fluidificada, culto no lar toda semana. Durma de roupa clara, roupa branca, para receber os passes espirituais durante a noite. E temos certeza que você vai receber a cura, você vai se fortalecer. Estará em tratamento a partir de agora com a nossa equipe, querida irmã. Viviana, 48 anos, interior de São Paulo. Está pedindo aqui oração, dores, miomas, problemas de útero e ovário. É o corpo físico se ressentindo da doença espiritual. Vamos curar a tua alma primeiro, irmã, para que, fortalecendo a tua alma, a cura venha automaticamente para o teu corpo. Reforma íntima. Aprenda a tirar as energias negativas do teu coração. Seja mais tolerante, seja menos egoísta, aprenda a perdoar, fortaleça a tua fé, orações diárias, culto no lar e água fluidificada. Está em tratamento, estaremos juntos. Mais uma irmã, Gabriela, está pedindo tratamento para alcoolismo, né? Gula, impaciência, problemas emocionais, problemas de comportamento. É hora da reforma íntima, irmã. Tudo isso vai te adoecer o corpo e desequilibrar tuas emoções. Está em tratamento, culto no lar, água fluidificada. Seja uma pessoa mais tolerante. Reforma íntima para você é o primeiro passo para a sua saúde. Dinarte Cruz, interior da Bahia. Tratamento para uso de drogas. Sentindo-se sugado pela escuridão, obsessores, usando todos os meios para destruição. Tratamento espiritual. Vamos trabalhar a sua desobsessão. O obsessor chega até você como, irmã? Como o obsessor chega até você? Vamos explicar. Imagine uma linha aqui. A pessoa que eleva o pensamento, o espírito dela está acima dessa linha aqui que eu estou falando, né? Deixa eu ver se eu tenho aqui, ó. Imagina aqui, estou pegando uma régua. Aqui, ó, vocês estão vendo essa régua? O pensamento positivo coloca o teu espírito acima dessa régua. Mágoas e pensamentos negativos te colocam abaixo dessa régua. Os obsessores agem nessa região. Os espíritos de luz estão nessa região acima da régua. Os anjos, os missionários de luz, os espíritos superiores estão aqui acima. Os obsessores, os espíritos pouco evoluídos estão aqui abaixo. Se você estiver aqui abaixo, porque o teu coração está carregado de mágoa, está carregado de ódio, está carregado de egoísmo, você vem aqui para baixo. É onde os obsessores te pegam. Então, através de orações, através de boas leituras, está aqui, ó. Ó, um livro interessante para você ler, a Bíblia também. Então, através de boa leitura, do culto no lar, de orações e preces, você vai sair dessa região aqui, você vai sair dessa região aqui de baixo, onde estão os obsessores, para essa região aqui de cima, onde estão o teu anjo da guarda, os missionários de luz, né? A espiritualidade superior. Aqui você está liberta dos obsessores. Então pense nisso e faça a sua reforma íntima. Mais uma mensagem aqui. Maria Regina, vamos lá, interior de São Paulo, está pedindo tratamento para dor no joelho,
dor no antebraço, gengiva inflamada, coluna lombar, ansiedade, dor de cabeça e pressão alta. O teu espírito, a tua alma estão doentes. Qual o reflexo disso? O teu corpo está se ressentindo. A doença começa da alma, os miomas, as larvas espirituais. Toda vez que você tem uma mágoa, toda vez que você tem uma ansiedade, toda vez que você tem uma tristeza, uma depressão, toda vez que você enche o teu coração de energia negativa, você vai sujando a tua alma, você vai enchendo a tua alma de larvas espirituais. Estas larvas que impregnam a tua alma se transformam em doença do teu corpo físico. Por isso que você tem dor no joelho, problema na gengiva, coluna lombar, ansiedade, dor de cabeça, tudo isso é reflexo da tua alma que adoeceu. Então agora nós temos que curar a tua alma. Vamos curar a tua alma como? Orações, prece, culto no lar, água fluidificada e a tua reforma íntima. Isso vai fortalecer e curar o teu espírito. E o teu espírito vai curar o teu corpo. Mais uma leitura aqui. A nossa Maria da Conceição está pedindo tratamento para escoliose lombar. Caiu, levou uma queda, bateu com o cócegue, caiu no chão. Tem a região da coluna muito dolorida. Pede a espiritualidade amiga que ajude na cirurgia espiritual e que cure as inflamações da coluna lombar. Muito bem, querida irmã. Estaremos juntos fazendo o teu tratamento. Aproveite para fortalecer o teu espírito. Tire do teu coração as energias negativas, né? É hora de você se encher de bondade, se encher de caridade, elevar o teu pensamento. Leituras edificantes, culto no lar, orações, tudo isso vai te dar o merecimento e o fortalecimento para que você receba a cura do teu corpo físico. Vamos ler mais algumas mensagens aqui. Nós já estamos chegando aí à fase final. Antes de ler essas últimas mensagens, vamos fazer uma oração aqui do nosso livro Orações de Cura. Vamos escolher aqui uma oração. Oração para perdoar. Olha que oração bonita aqui, ó. Vocês podem ver aqui. Oração para perdoar. Foi mandada aqui para nós esta bela oração. Acompanhe conosco. Oração para perdoar. Abençoe este dia, Senhor Deus, da paz de Jesus Cristo, com harmonia em meu coração e esperança na jornada da vida. Rogo-te, Pai Celestial, libertar-me do ódio no coração, dirigido aos que me ofenderam, libertando-me das venenosas mágoas. Faz-me compreender, Senhor Deus, que o ódio se trata de grave enfermidade causada pelas ofensas, agressões ou rejeição, enchendo meu coração de mágoas e vinganças. Liberta-me, amado Pai, destas horríveis sensações de rancor que paralisam minha vida, causando enfermidade a mim mesmo. Peço-te forças, Deus amado, para elevar meus pensamentos, buscando nas orações e preces as atitudes elevadas para o perdão. Que eu tenha disposição, Pai, para entregar ao Senhor o julgamento dos meus ofensores, confiando na justiça divina pelo perdão. Enche-me de amor, Pai amado, para dissolver o ódio em meu peito. Derrama em mim a fraternidade para afastar o rancor da minha pessoa. Somente a tua luz, Senhor, poderá afastar o ódio em minha mente, as trevas da vingança em minhas atitudes e as doenças da mágoa em meu rosto e em meu peito. Confiarei em teus propósitos, Pai amado, para renunciar ao ódio que me envenena, livrar-me do rancor que adoece o meu espírito e que me desvia de meu progresso espiritual. Ajuda-me a aprender lições úteis, meu Pai, quando eu for vítima de ofensas.
entendendo estes acontecimentos como provas, fortalecendo-me com as decepções e sábio com estas frustrações. Compreendendo teus propósitos, Senhor, me fortalecerei pelo amor. Em vez de me entregar à fraqueza do ódio, construirei laços de amizade e carinho. E assim, Senhor Deus, trocando o ódio pelo amor, a mágoa pelo perdão, serei merecedor de tuas bênçãos. Assim seja. Mensagem do Dr. Adolfo Fritz. Essa oração está no nosso livro Orações de Cura. Ao final desta sessão, vamos colocar o link para quem desejar adquirir esse livro de orações. O livro de orações vai ficar aqui na nossa mesa. Todos os pedidos estarão durante uma semana aqui na nossa mesa. E a água fluidificada que nós vamos beber ao final da sessão. Convido as irmãs e irmãos aqui para lermos mais algumas das mensagens que estão chegando. O José Roberto Mota: o YouTube me indicou esta live, foi de Deus. Muitas coisas que eu precisava escutar. A vocês, a minha gratidão. Deus te abençoe, querido irmão. Vamos lá. Mariana Valéria Ferreira está deixando aqui os pedidos de oração para sua família. A Janaína pede tratamento para depressão, dores nas costas, pernas, braço, cansaço, alcoolismo, para conseguir permanecer sem uso de álcool e drogas. Quero avisar que vou colocar o link aqui no chat para o tratamento espiritual. Todas as pessoas que pedirem hoje tratamento espiritual serão colocadas no nosso grupo de WhatsApp, onde nós, nos próximos 7 dias, vamos colocar orações diárias para o tratamento com a equipe de Dr. Fritz. Vocês podem pedir através do nosso site, vou colocar o link aqui, cirurgias espirituais, tratamentos, orientações. Vamos lá, chegando ainda mais pedidos. A Cristina pedindo tratamento para herpes, nódulo na tireoide, cisto na garganta. Que Deus te abençoe, irmã. A Carla: rogo por oração, dores do corpo e ansiedade, medo. Deus te abençoe, o tratamento estará chegando a você, querida irmã. Peço cura para minha coluna cervical, fratura na lombar, duas fissuras e agora crise no nervo ciático. Cura-me, Senhor. Gratidão, Marta Moreira. Que Deus te abençoe e te cure, querida irmã. Com muita fé, teremos certeza da sua cura. Muito bem. A Melri Raso: hoje foi muito lindo sentir a presença forte de Dr. Fritz. Chorei de tanta emoção. Como eu falei para vocês, essa equipe de Dr. Fritz é maravilhosa. A gente fica emocionado, a gente chora, não sabe nem como, nem porquê. Todo o tratamento da equipe de Dr. Fritz é assim, né? Causa muito, muita emoção na gente. A Angélica pede tratamento de recuperação pós-infarto. Ficou sequela no local da artéria. O coração não tem força para levar sangue necessário. Obrigado. O tratamento chegará até você, querida irmã. Coloque o seu pedido, se ainda não fez. Vamos colocar o link daqui a pouquinho aqui. Gostaria de pedir oração para Maria da Paz, diz a Kátia Carvalho. Está internada na UTI Salvador. Teve um AVC, que Deus abençoe. Estaremos presentes, querida irmã. Muitos pedidos continuam chegando. Vamos colocar aqui o link no nosso chat aqui. Deixa eu pegar aqui o link do tratamento espiritual aqui. Pegar o link do tratamento espiritual aqui, ó. Link. Link do tratamento espiritual, vocês já podem colocar o link do tratamento espiritual aí. Estou colocando o link, deixa eu ver aqui, deixa eu ver se já chegou aí para vocês.
o link para o tratamento espiritual. Vamos colocar aqui o link também do grupo de WhatsApp para o tratamento espiritual. Quem quiser já pode entrar diretamente no próprio grupo, que nós vamos colocar agora. Deixa eu pegar o link do grupo de WhatsApp, porque vocês já podem entrar diretamente no grupo aqui. Eu vou colocar aqui. Tratamento espiritual. Vamos colocar aqui o Estamos colocando aqui o grupo. Deixa eu colocar aqui. Vamos colocar aqui só mais um pouquinho. Aguardem um pouquinho que nós vamos fazer, colocar o link aqui do tratamento espiritual aqui, ó. Pegar o link aqui, pronto. Vou colocar para vocês agora o link para você já entrar diretamente no grupo de tratamento espiritual, porque vocês já podem. Nós vamos colocar nos próximos 7 dias já as orações e as orientações para o tratamento. Deixa eu ver aqui, já acabei de colocar aqui, ver se. Se está chegando aí, se chegou o tratamento aí. Muito bem, aqui, ó. Muito bem. Já colocamos o link do grupo de WhatsApp. Vocês já estão recebendo aí o link direto. Quem quiser já pode entrar no grupo de WhatsApp. E nós já vamos colocar orações e passes diários, orientações para o tratamento espiritual. Na quinta-feira teremos novamente uma sessão de tratamento espiritual. Todos estão convidados, né? Quem não entrar agora, a gente vai adicionar depois, mas vocês já podem, através desse link, né, que vocês receberam aí, já podem entrar diretamente no nosso grupo de WhatsApp para fazer. O tratamento é de uma semana completa. Os próximos 7 dias estaremos fazendo esse tratamento. Todos os pedidos serão impressos, igual nós fizemos aqui, né? Já temos mais de 250, eu acho que já tem talvez até 300 pedidos. Vão ficar todos aqui em cima da mesa. Pelos próximos 7 dias, a espiritualidade estará fazendo o tratamento, o atendimento, cirurgias, tratamentos espirituais. Quem estiver em hospital, quem estiver com cirurgia marcada, quem estiver sentindo dores, né, faça esse tratamento conosco. Vai ter essa sessão, a de hoje, a de quinta-feira e a da próxima terça-feira, para fechar o ciclo de 7 dias, né? Então, deixa eu colocar mais uma vez aí o link. Estamos colocando o link para vocês entrarem no grupo de WhatsApp. E também quero colocar aqui o link do tratamento, do pedido de tratamento. É muito importante, o Dr. Bezerra de Menezes sempre enfatiza que você tem que fazer o pedido, porque o pedido vai diretamente para o hospital espiritual, com seus dados, seu nome, a descrição do seu problema. Então é muito importante você colocar o seu pedido nesse link que eu estou colocando aqui. Bom, estamos chegando ao final da nossa sessão
de terapia, de tratamento espiritual, com muita alegria, com muita felicidade, que nós estamos trazendo esse tratamento para você. E à noite, vai continuar o tratamento durante a noite, por isso durmam com roupas claras, com roupas brancas. Essa água aqui nós já podemos beber, quem colocou um copo de água já pode beber. Durante a noite, coloque mais um copo de água do lado da sua cama para beber na parte de manhã, quando você acordar, porque a espiritualidade vai colocar a medicação e o tratamento vai continuar durante a noite. Desejamos a todas as irmãs e a todos os irmãos, uma linda noite, que Deus abençoe a sua vida. Esperamos que você se fortaleça, aproveite para fazer a sua reforma íntima, aproveite para tirar mágoas do coração, aproveite para se tornar uma pessoa melhor. Diante de Deus, você ser merecedor. A fé em Deus e o merecimento vão gerar um milagre na sua vida, com saúde, com união da família. Os teus caminhos vão se abrir, prosperidade, muitas coisas boas virão para você. O que Deus te pede é muito simples: fé em Deus, fé nele, fé no Pai, fé em Cristo e merecimento através da reforma íntima. Como eu falei aqui, Deus não vai exigir de nenhum de nós, nem de mim, nem de você, nem da sua mãe, nem da sua esposa, nem do seu marido, nenhum de nós, Deus vai exigir perfeição, porque somos imperfeitos. A perfeição está lá na frente. Nós vamos precisar de muitas reencarnações para chegar ao nível dos santos, dos anjos, dos missionários de luz. Mas o que Deus deseja ver é nós, cada um de nós, subindo degrau a degrau. A escada é enorme, mas se todos os dias estivermos subindo um degrauzinho, nos tornando menos egoísta, aprendendo a perdoar, sermos mais tolerantes, ajudar o próximo dentro das nossas condições, ou seja, subindo na escala evolutiva, um passinho que seja, isso já enche de alegria nosso Pai Celestial. E aí ele nos devolve com suas bênçãos. Ele nos devolve com a cura, com o fortalecimento, com a felicidade nas nossas vidas. Bom, despeço-me das irmãs e dos irmãos. E aguardo, temos um compromisso marcado na próxima quinta-feira à noite, para que possamos continuar com o nosso tratamento espiritual. Deixei o link aqui para vocês fazerem o tratamento, o pedido de tratamento, e para entrarem no nosso grupo de WhatsApp. Estamos colocando aqui o grupo mais uma vez. Deixa eu colocar mais uma vez aí colocando mais uma vez aqui o link de acesso ao nosso grupo de WhatsApp aí. Já pode entrar diretamente, e quem não entrar, a gente vai estar adicionando o grupo os irmãos e as irmãs no nosso grupo de WhatsApp. Que Deus abençoe a sua caminhada, e o tratamento continua na próxima quinta, mas lembrando que amanhã, quarta-feira, teremos o culto no Lar à noite. Deus abençoe a todos.